O primeiro acorde que você vai aprender é o de Ré maior. Por que que eu escolhi esse? Simplesmente porque é um formato mais fácil, tá? A gente não está começando pelo Dó, porque é mais trabalhoso para sua mão. Então, o Ré maior, você vai ter que colocar os dedinhos exatamente como eu estou fazendo. Olha, o seu dedo 1, aqui na casa 2 da corda Sol. O seu dedo 3 vai ficar em seguida aqui na corda Si, na terceira casa. E o dedo 2 vai estar na segunda casa da mesinha, tá? Dedo 1, o dedo 3 aqui na frente e o dedo 2 aqui no meio, tá? E esse acorde, ele começa a ser tocado a partir da corda Ré. Você não vai precisar tocar nem o misão, nem a corda Lá, quando estiver fazendo um Ré maior, tá? Então, são só essas quatro primeiras cordas do violão, tá? No começo, é comum que o seu dedo não tenha força ainda, então o acorde sai meio assim. Para isso ajuda muito aquele exercício de coordenação que a gente fez, né? Para dar força para cada dedo, né? Então você vai treinando e aos pouquinhos o som vai ficando mais bonitinho, né? Até que todas as notas saiam bem definidas, tá? Então preste atenção para que o seu dedo 3, ele, por exemplo, não encoste na mesinha, abafando o som dela, né? Então, cada dedo deve pegar de frente para a corda, tá? E não assim deitadinho, mas olhe bem na minha mão. Os dedos, eles encaixam, né, em direção ao braço mesmo, tá? Aí você vai ter que acostumar a desmontar e montar o acorde rapidinho de novo. Isso é outra coisinha que dá trabalho. No começo é comum você ver assim: aí o dedo 1 aqui, morde a língua, né? Mas comece a treinar, aos pouquinhos, né? Você vai conseguir. Você vai saber que tá bom quando você conseguir de imediato jogar todos os três dedos ao mesmo tempo e todas as notas saírem bem definidas, tá? Então, esse é o acorde de Ré maior.